água sou eu. O orégano são os problemas. Vixe. Entendeu? Então pode botar mais. Porque bota problema nisso. Pronto. Vou. Sujou tudo. Você vai limpar, filha da puta. E o sabão líquido? É pra limpar a sujeira. Não, e o sabão líquido é as drogas. Credo. E o que acontece quando as drogas entram em mim? Você fica doidão. Não, repreendido. Os problemas desaparecem. Mãe, tô usando drogas. Tá. Não. Ah, isso é de brincadeira, Malu. Sem graça. Eu tô usando drogas. Diga não. Tô usando drogas. Filho, bem, pai, o que foi? Eu sinto muito em dizer isso, mas seu amigo Fernando e o Jack também, e o Diego, e o Thiago, e o Mark, e o Arthur, e o Luiz, e o cachorro. Pota, quanto deu? R$13? Crédito. R$17? Crédito. R$3? Crédito. R$8? Crédito. R$1.200? Meu Deus, como é que tem uns problemas diferentes. Olha lá. Fala baixo comigo, me respeito, não sou nenhuma vagabunda, não vem gritar comigo não. Que é, cara? Eu vou virar agricultora, vou plantar a mão na tua cara. Que é, acabou? Então vamos, Maria Alice. Ô, Heloísa. Heloísa? Quem é? Não, eu falei, ó, não, Heloísa, deixa eu te falar, vou explicar, aqui é um vídeo, tô zoando com vocês. Como é? Por que você teve esse nome na cabeça? Não, porque foi o primeiro nome que eu pensei, entendeu? É verdade. Não fala comigo, tá? Para, Heloísa, tô falando sério, eu tô brincando, entendeu? Para, Maria Alice, ô, Heloísa. Mulheres que eu namoraria no lugar da minha. Ninguém. Porque você é a mulher da minha vida, perfeita e maravilhosa. Ops. Brincadeira, é brincadeira, mano. Brincadeira. Brincadeira. Rapaziada, ó, pedi pra elas segurarem aqui que vocês pediram pra mandar aí no grupo. Essa aqui, ó, é a atual, que é a oficial. E essa aqui que eu gosto mais, que é a mais antiga, é mais vagabunda e tal. Que é isso, velho? A camisa. É a camisa. Tá chamando. Alô? Alô, você sabe quem sou eu? Não, não sei. Sou indígena, sim. Quem me conhece de onde? Sou indígena, sim, né? Você já me conhece, já, né? Eu não te conheço. Eu já conheço vocês pela televisão. Gente, Christian tá achando que ele vai jogar futebol. Cadê Christian? Onde você vai? Vai jogar bola. Como você vai jogar bola? Agora vamos jogar bola. Você me ama mais? Você ama mais futebol do que eu?
Amor, olha só, você tem quantos anos? Tenho 33. Futebol tem mais de 200. 1-0 pro futebol. Como é que é? Novela já parou uma guerra igual futebol já parou? Eu não sei, não assisto novela. 2-0 pro futebol. Já deu passo pra gol? Já. 3-0 pro futebol. Tchau. Volta aqui, menino. Não vai jogar, não. Yuri, você tá olhando sua irmã, como que ela tá? Olha isso. Presta atenção. Você fica aí dormindo. A cara dessa safada. Menina. Ai, meu Deus do céu, esse Yuri é bom, viu? Ligue pra dois amigos e deixe eles se falando até descobrir. Alô? Fala. Diga. Quem é? Quem tá falando? Oi. Tu que me ligou, pô. Quem te liguei o quê? Quem é que tá falando? Ah, essa vozinha de boca de suvela do índio, né? É tu, né, índio? Pode falar. Ah, vai se lascar, ô cabeça de picas. O que tu quer? Oxe, tu que me ligou, mano. Fala aí. Quem te ligou o quê, ô boca de bosta? Fala o que tu quer lá, tu que me ligou. Sai agora, que boca de bosta é tu, filho. Tava aqui, tem mais o que fazer, mano. Tu que me ligou, fala logo. Ah, não. Tu tá atirando, filho. O que tu quer? Ah, mano, sai fora. Vai ficar de gastão desligando. Falou. Oxe, falou, falou, mano. Tá doido, é? Vamos ver ela desinformando. Vai. Ah, você vai filmar? Vai. Vai dar tudo certo, mãe. Já deu, mãe. Já deu. Vai que é sua, tarada. Tarada. E ela? E ela? Olha lá. Olha lá. Oxi. Congelou. Olha lá. Desgrudou, desgrudou. Pega, mãe. Quebra. Oh!